Salve, salve, galera. Boa tarde. Essa é a live Sonho que se sonha junto, live com Rafa Luz e o Trio das Sete. Sejam todos bem-vindos. Compartilhe aí com a rapaziada e toca Raul, Rafa Luz e o Trio das Sete. Essa noite eu tive um sonho de sonhador, maluco que sou, eu sonhei. Foi assim, no dia em que todas as pessoas do planeta inteiro resolveram que ninguém ia sair de casa. Como que se fosse combinado, em todo o planeta, naquele dia, ninguém saiu de casa. Ninguém. O empregado não saiu pro seu trabalho, pois sabia que o patrão também não tava lá. Dona de casa não saiu pra comprar pão, pois sabia que o padeiro também não tava lá. E o guarda não saiu para prender, pois sabia que o ladrão também não tava lá. E o ladrão não saiu para roubar, pois sabia que não ia ter onde gastar. O dia que a terra parou, ué! Saiu para estudar, pois sabia o professor também não tava lá. E o professor não saiu para lecionar, pois sabia que não tinha mais nada para ensinar. Tinha que a terra saiu para o quartel, pois sabia que o soldado também não tava lá. E o soldado não saiu para ir pra guerra, pois sabia que o inimigo também não tava lá. E o paciente não saiu para se tratar, pois sabia que o doutor também não tava lá. E o doutor não saiu para medicar, pois sabia que não tinha mais corona pra curar. No dia que a terra parou, ué, no dia que a terra parou, no dia que a terra parou, no dia que a terra parou. Essa noite eu tive um sonho de sonhador, maluco que sou, acordei. No dia que a terra parou, yeah, no dia que a terra parou, no dia que a terra parou, no dia que a terra parou. Rapaz, que saudade, que saudade. Sejam todos bem-vindos à nossa live. São 31 anos de saudade do mestre Raulzito. Rafa Luz, o Trio da Sete, Flávio Santos, guitarman, Antônio no contrabaixo e Ed Nascimento na batera. Gratidão a todo mundo que compartilhou, que chegou junto aí. E é por isso que o nome dessa live é Sonho que se sonha junto. Pois, sem vocês, nada disso seria possível. Então, gratidão, sejam todos bem-vindos e vamos de Toca Raul. Thank you.
tivesse traído, morreria cercado de luz. E o mundo hoje então não teria a marca sagrada da cruz. E para provar que me amava, pediu outro gesto de amor. Pediu que eu traísse com um beijo que minha boca então marcou. Mas é que lá em cima, lá na beira da piscina, olhando os simples mortais, das alturas fazem escrituras e não me perguntam se é pouco ou demais. É que lá em cima, lá na beira da piscina, olhando os simples mortais, das alturas fazem escrituras, nunca me perguntam se é pouco ou demais. Uma guerra lutando sozinho. Cê sabe que a gente precisa entrar em contato, é, com toda essa força contida que vive guardada. O eco de suas palavras não repercute em nada. É sempre mais fácil achar que a culpa é do outro. Evito o aperto de mão de um possível aliado. É, convence as paredes do quarto e dorme tranquilo, sabendo do fundo do peito que não era nada daquilo. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Coragem, coragem, que eu sei que você pode mais. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Coragem, coragem, que eu sei que você pode mais. É mais fácil achar que a culpa é do outro. Evito o aperto de mão de um possível aliado. Convence as paredes do quarto e dorme tranquilo, sabendo do fundo do peito que não era nada daquilo. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Coragem, coragem, que eu sei que você pode mais. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Coragem, coragem, que eu sei que você pode mais. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Thank you.
você pense que eu sou seu escravo. Alô, Robson Seixas. Dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Como as pedras imóveis na praia, eu fico ao teu lado, sem saber dos amores que a vida não pude viver. Eu perdi o meu medo, meu medo, meu medo da chuva, pois a chuva voltando pra terra traz coisa tua. Aprendi o segredo, segredo, segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Eu não posso entender tanta gente aceitando a mentira de que os sonhos desfazem aquilo que o padre falou. Porque quando eu jurei meu amor, eu traí a mim mesmo. Hoje eu sei que ninguém nesse mundo é feliz tendo amado uma vez. Eu perdi o meu medo, meu medo, meu medo da chuva, pois a chuva voltando pra terra traz coisa tua. Aprendi o segredo, segredo, segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que sonham sozinhas no mesmo lugar. Baby, essa estrada é comprida, ela não tem saída. É hora de acordar pra ver o galo cantar, pro mundo inteiro escutar. Baby, a história é a mesma, aprendi na quaresma. Depois do carnaval, a carne é algo mortal, com multa de avançar sinal. Todo jornal que eu leio, que diz que a gente já era, que já não é mais primavera. Oh baby, oh baby, a gente ainda nem começou. Baby, o que houve na França vai mudar nossa dança? Sempre a mesma batalha por um cigarro de palha, navio de cruzar de zero. Todo jornal que eu leio, que diz que a gente já era, que já não é mais primavera. Oh baby, oh baby, a gente ainda nem começou. Baby, isso só vai dar certo se você ficar perto. Eu sou um índio siúde, eu sou um cachorro urubu em guerra com o Zé U. Thank you.
prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Quero dizer, agora eu posso o que eu disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo, sobre o meu amor, sobre o que eu nem sei que sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, lhe tenho horror. Lhe faço amor porque eu sou um ator. É chato chegar objetivo no instante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo, sobre o que eu amo, sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Hoje eu te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, pois lhe faço amor. Zé Ramalho dizia assim: eu vou desdizer aquilo tudo que eu lhe disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo, do que ter aquela velha, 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 velha opinião. Rapaz, a coisa tá pegando fogo aqui no chat, viu? Já que a coisa tá pegando fogo aqui no chat, eu vou lembrar da galera que tá rolando aqui um cachê virtual, com um QR Code aí, quem tiver e quem puder contribuir aí com os artistas, com a banda, é só aqui direcionar o seu celular pro QR Code e contribuir. E também aqui é agradecer alguns parceiros, que isso só acontece porque existem parceiros, né, para poder fazer a coisa acontecer. Vet Clean, clínica veterinária que oferece consultas, raio-x, vacinas, ultrassom, pet shop, banho e tosa. Contato 713309-7591. O Instagram é vet_clean. Primos Informática é uma loja que trabalha com venda de suprimento de informática e também oferece assistência técnica para notebooks, computadores, celulares e tablets. Telefone de contato 9962-8352. Instagram, primosinf10. E você aí, que está de bobeira, precisando de um contador, é só procurar o Wellington Contabilidade. Precisando de um contador, o Wellington oferece serviço de abertura e encerramento de empresa e contabilidade em geral. Contato 9267-0026. E aí, Rafa, algum recado? É isso aí, rapaz. Eu queria agradecer aos caras, a Vet Clean, ao meu amigo Renato, que não conheço ainda pessoalmente, mas assim que falaram do projeto para ele, ele abraçou a ideia, chegou junto também, juntamente com a Primos Informática, minha amiga Adriana, um abraço, meu amigo Leto também, um abraço, e também queria aproveitar esse momento para mostrar essas artes aqui, aproveitar meu cameraman, mostrar esses dois mosaicos lindos que estão aqui expostos nessa live, do nosso amigo Fernando Queiroz, um grande artista de lá do subúrbio, que é um cara que está se destacando, está com um ateliê lá no Pelourinho também. E essa arte aqui, do Fernando em especial, eu vou deixar aqui o contato dele, caso vocês queiram algo parecido. Ele tem outros tipos de arte também, mas
Esse mosaico de Raul, eu já estou namorando com os dois aqui, eu não sei qual dos dois eu vou levar para casa, mas tem um desses aí que vai ficar no Boteco Panela de Barro, tá? Quando chegar mais na frente eu vou falar mais um pouquinho, então vai ficar no Panela de Barro lá exposto, não só para visitação, mas vai estar à venda lá no Panela de Barro, sacou? Então, quem quiser adquirir um quadro diferente também pode entrar em contato com o Fernando. O telefone do Fernando é 9610-5074, DDD71, 9610-5074. O Instagram do Fernando é @fernandoqueiroz765, @fernandoqueiroz765. Valeu? Aproveitar aqui também essa parte da live para dedicar aqui uns abraços à galera do Rock de Piripiri, meu amigo Flávio Santos, que está mandando esse abraço aí, galera do Rock de Piripiri, as bandas alternativas do subúrbio, a gente de Endemia da Suburbana também, aos cachaceiros do sítio onde esteve, só tem pé de cana lá, velho? Rapaz. E um salve especial à galera da Quebana e também do Terreiros, também, a moçada tem um som bacana também, eu sou suspeito para falar porque eu sou amigo dos caras, mas... Forte abraço aí, tamo junto, galera, chega mais. E vamos de som, né? Hoje a noite é do Raul, à tarde, né? Tô parecendo que tá de noite porque eu tô de óculos. Quem não tem colírio usa óculos escuro. Então vamos de som. Essa música eu dedico ao meu amigo Heleno Mota. Eu calço é 37, meu pai me dá 36. Dói mais no dia seguinte, aperto meu pé outra vez. Eu aperto meu pé outra vez. Pai, que eu já tô precisando, pague pra ver que eu aposto. Escolher meu sapato e andar do jeito que eu gosto. E andar do jeito que eu gosto. Por que cargas d'águas você acha que tem o direito de afogar tudo aquilo que eu. Você só vai ter o respeito que quer na realidade. No dia em que você souber respeitar a minha vontade. Meu pai, pai, já tô indo me embora. Quero partir sem brigar. Já escolhi meu sapato, que não vai mais me apertar, que não vai mais me apertar. Por que cargas d'águas você acha que tem o direito de afogar tudo aquilo que eu sinto em meu peito? Você só vai ter o respeito que quer da realidade. O dia que você souber respeitar a minha vontade. Meu pai, pai, já tô indo me embora. Quero partir sem brigar. Já escolhi meu sapato, que não vai mais me apertar, que não vai mais me apertar, que não vai mais me apertar. Coração.
será que Marco vai dedicar essa música pra alguém hoje? Quando o navio finalmente alcança a terra e o mastro da nossa bandeira se enterrar no chão, eu vou poder pegar em sua mão, falar de coisas que eu não disse ainda não, coisas do coração, oh, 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 coisas do coração. Quando a gente se tornar rima perfeita e assim virarmos de repente uma palavra só, igual ao nó que nunca se desfaz, famintos um do outro como canibais, paixão e nada mais, oh, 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 paixão e nada mais. Somos a resposta exata do que a gente perguntou, entregues num abraço que sufoca o próprio amor. Cada um de nós é o resultado da união de duas mãos coladas numa mesma oração. Coisas do coração, oh, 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 coisas do coração. Igual ao nó que nunca se desfaz, famintos um do outro como canibais, paixão e nada mais, oh, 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 paixão e nada mais. Somos a resposta exata do que a gente perguntou, entregues num abraço que sufoca próprio amor. Cada um de nós é o resultado da união de duas mãos coladas numa mesma oração. Coisas do coração, oh, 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 coisas do coração. Alô, Márcio Matos, não sei nem quem é a pessoa que você vai dedicar essa música hoje, mas pode dedicar aí. O que é que cê quer que eu largue isso aqui? É só me pedir. Soldado ou bancário, garçom ou chofé, eu paro de ser, de ser cantor. É só você zelador de um prédio qualquer, sentado ao portão, o portão dos sonhos que você sonhou. Diga o que você quer, se acaso não quiser, feliz eu serei seu nada mais um, nada de amor. Eu lavo e passo, sirvo a mesa e faxino, aprendo e te ensino. Posso até dirigir,
comprar um Uber pra lhe servir. Deixo de ser coruja pra ser sua cotovia e só viver de dia pra você ser feliz. O que é que você quer que eu largue isso aqui? É só me pedir. Soldado ou bancário, garçom ou chofé, eu paro de ser. De ser cantor é só dizer pra não morrer meu único amor. Mas I love you. Alô, Rick Ferreira. Mas I love you. Mas I love you. Mas I love you. Já andei pelos quatro cantos do mundo procurando por justamente um sonho que Raul me falou. Às vezes você me pergunta por que é que eu sou tão calado. Não falo de amor quase nada, nem fico sorrindo ao teu lado. Você pensa em mim toda hora, me come, me cospe, me deixa. Talvez você não entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Eu sou a luz das estrelas, eu sou a cor do luar, eu sou as coisas da vida, eu sou o medo de amar. Eu sou o medo do fraco, a força da imaginação, o blefe do jogador. Eu sou, eu fui, eu vou gritar. Sacrifício, a placa de contramão, o sangue no olhar do vampiro e as juras de maldição. Eu sou a vela que acende, eu sou a luz que se apaga, eu sou a beira do abismo, eu sou o tudo e o nada. Por que você me pergunta? Perguntas não vão lhe mostrar que eu sou feito da terra, do fogo, da água e do ar. Você me tem todo dia, mas não sabe. A letra A tem meu nome, do
sou início. Aí, rapaziada, gratidão a todo mundo que tá aí na live, chegando junto aí, compartilha aí, chama a galera. Vou fazer aqui uma música aqui, dedicar a esse momento que a gente está vivendo, que é um momento de sabedoria, um momento que muita gente está passando dificuldade, muita gente está perdendo seus entes queridos. Então eu queria deixar essa mensagem. Na verdade, a Raul já deixou essa mensagem há mais de 30 anos atrás, e eu queria só fortalecer aqui para vocês. Valeu. Pedir licença aqui à banda, que eu vou tocar só voz e violão para vocês, que vai ficar bonito, viu? Veja, não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus. Tenha fé na vida, tente outra vez. Beba, pois a água viva ainda tá na fonte. Você tem dois pés para cruzar a ponte. Nada acabou. Oh, tente. Levante sua mão sedenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira, bailando no ar. Queira, basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Tente outra vez. Tente. E não diga que a vitória está perdida. Se é de batalhas que se vive a vida, tente outra vez. É isso aí. Queria dedicar esse som a todos vocês. E aí, Flávio Guerra, dê a letra aí, meu pai. Fala, salve, eu de casa. Vocês que estão curtindo a live aí, estão mandando vários recados aqui através do chat do YouTube. Quero avisar que tem aí um QR Code do Couvé Virtual aí. Quem puder contribuir com qualquer quantia, a banda e os artistas agradecem. Vamos aqui agradecer a mais alguns parceiros. O Boteco Panela de Barro é um espaço de entretenimento e diversão, oferece bom atendimento, comidas brasileiras, moqueca, ensopados, pratos executivos, cerveja gelada, sucos naturais e petisco. Contato 3398-1663. O Instagram dos caras é @bpaneladebarro. O rango lá é da hora, pesado, viu? Moraes Empreendimentos é uma empresa de engenharia que oferece projeto de engenharia industrial. O Instagram é Moraes Empreendimentos. É isso aí só. @ Moraes Empreendimentos. E agora, Rafa, é aquele lance, né? Daquele. Aquele velho hambúrguer. Aquele velho hambúrguer aí. Tem uma foto aí do novo hambúrguer que vai ser lançado nesse exato momento pelo Marias Gasolina. É isso aí. Fala um pouquinho do Marias aí. É o parceiro aí de Rafa aí. Rafa direto posta os lanches lá. A gente fica babando na tela do celular. Hamburgueria gourmet associada e estética retrô, batizando sua receita com o nome de carros antigos. Contato
9949-1310, arroba Mariasgasolina _. Lembrando que é isso aí, o burger está aí. Né? Pode deixar aí mais um pouquinho na tela esse burger que eu queria falar, que ontem eu provei esse burger, rapaz, a galera caprichou. E o burger foi batizado de Corcel 73, em homenagem à música do Raul, Ouro de Tolo. Então, galera, entre lá no Instagram do Marias Gasolina, entre lá no iFood, podem fazer o pedido, porque eu recomendo. Ontem eu cheguei em casa de rango, a gente estava fazendo o último ensaio, eu cheguei de rango, aí liguei e pedi. Não estava nem disponível ainda, está lançando agora esse burger, então pode ligar, vai para o iFood que vai chegar aí para você. Valeu? Então, vamos nessa também, vou aproveitar aqui para fazer mais alguns agradecimentos, agradecer a esses parceiros que você falou, meu amigo Sérgio Pinto, Célia Quilindo, Panela de Barro, Jocimar, Ailson Jean, lá da Moraes Empreendimentos, também agradecer a minha amiga Pati, e também queria mandar um salve especial para o meu amigo pessoal, é um cara fantástico, Dr. Breno, siga o líder. Esse é um cara fantástico que nos acolheu várias vezes lá em São Sebastião do Passé, e eu fiquei sabendo agora que a pré-candidatura dele já está aprovada, então ele é pré-candidato a prefeito lá em São Sebastião do Passé. Juntamente também com a toda a equipe que faz parte desse quadro lá em Passé, a gente já tocou 2 anos, não foi 2 anos que a gente tocou? 3 anos? É, 3 anos já, a gente já fez vários eventos lá e a recepção sempre é calorosa, o público é maravilhoso, então São Sebastião do Passé está bem cuidado com esse cara aí, Dr. Breno. Aproveitar também um abraço para nosso amigo Raimundo Barriga, professor Raimundo Barriga, que é um cara que cuida do décimo segundo tributo já do Raul lá em São Sebastião do Passé. Então, esse ano eu fiquei sabendo que talvez aconteça uma live para não ficar em branco, ou vamos pensar na possibilidade de um evento menor. Então, a gente está decidindo aí, meu amigo Raimundo Barriga, Raul Seixas Festa, forte abraço. Então, já que eu estou falando de abraços, eu vou falar dos meus abraços pessoais, a banda Pop 3, a Raulzada também, lá do Pelourinho, que eu queria aproveitar esse momento, que se esse projeto está acontecendo, só está acontecendo graças também à turma Raul Seixista daqui de Salvador. Então, essa galera é responsável por esse projeto estar caminhando e esse projeto estar acontecendo. Raul está muito grato com esse público aí chegando junto. Então, um abraço aí ao Toca Raul, que é o nosso evento lá no Pelourinho, e também a Raulzada do Papa, meu amigo Papa. Inclusive, gostaria de mandar um abraço especial ao meu amigo Papa Raul Seixista Nato, que também está aí colado na live. Aldair, Lúcia do Quequeque Doiá, lá do Largo Pedro Arcanjo também. A meu amigo Edi Star, que botou um vídeo massa aí pra gente também. Alô, Edi, aquele abraço. Tiago Bittencourt também, que está dando essa força. Vinícius Billy, meu amigo e irmão. Também queria mandar um abraço aqui para a galera de Responsa de Salvador lá, a equipe do Cadastro Único, meu amigo Télio Barroso e Paulinho Silveira. É isso aí. Vamos nessa, vamos de som. Ah, também queria agradecer aqui o Movimento Rock de São Caetano, Sidney Zaratustra, nosso fotógrafo, e também agradecer aqui a turma do Clube dos Bons Sons, que também sempre dá essa força para a gente. Então, vamos mais de som, vamos de som. Daqui a pouco a gente fala mais de outros parceiros. Valeu. É, o burger já foi aí, velho. Já foi, tá rolando aí o burger ainda, né? Eu tô até com vontade de comer. Valeu. Então, vamos de som. Espera aí, deixa eu ver qual é a música agora. Ah, é, a gente vai fazer agora um clássico de Raul, que ninguém nem sabia que a música era do Raul. Mas vamos nessa. Vocês vão saber aqui agora que música é. Você, de uns dias pra cá, vem mudando demais o seu modo de ser. Tem muita tristeza no olhar, mas evita me olhar para eu não perceber. Se você já não me ama, me diz logo agora. Eu já não quero surpresas pra última hora. Fale agora. Se ainda existe amor, olhe bem pra mim e me diz enfim que me quer. Se ainda existe amor, pegue minha mão e me diz então.
saber o que foi que lhe fiz. E peço, não deixe acabar esse amor que você dedicou sempre a mim. Sei que o amor é igual como o tempo que voa. Se não lhe dei o bastante, meu bem, me perdoa, me perdoa. Sem desiste, amor, pegue minha mão e me diz então que sou teu. Sem desiste, amor, olhe bem pra mim e me diz enfim que sou teu. Doce, doce amor, onde tens andado? Diga por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Já está fazendo uma semana que sem mais nem menos eu perdi você. Mas não sei determinar ao certo qual foi a razão, meu bem, vem me dizer. Doce, doce amor, onde tens andado? Digas por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Já andei por todos os lugares que antigamente ia te encontrar. E nas ruas que passava só lembrava você e foi embora sem me avisar. Doce, doce amor, onde tens andado? Digas por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, eu vou te encontrar, meu bem, seja onde for. Eu quero mesmo é cantar, iê, iê, iê. Eu quero mesmo é gostar de você. Eu quero mesmo é falar de amor. Moraes, essa música é pra você, meu irmão. Eu devia estar contente porque eu tenho um emprego, sou tido cidadão respeitável e ganho 4.000 cruzeiros por mês. Eu devia agradecer ao Senhor por ter tido sucesso na vida como artista. Eu devia estar feliz porque consegui comprar um Corsel 73. Eu devia estar alegre e satisfeito por morar em Ipanema depois de ter passado por 2 anos aqui na cidade maravilhosa. Ah, eu devia estar sorrindo e orgulhoso por ter finalmente vencido na vida, mas eu acho isso uma grande piada, um tanto quanto é perigosa, velho. Eu devia estar contente por ter conseguido tudo o que eu quis, mas confesso abestalhado que eu estou decepcionado. Porque foi tão fácil conseguir, agora eu me pergunto, e daí? Eu tenho uma porção de coisas grandes pra conquistar, eu não posso ficar aí parado. Eu devia estar feliz pelo Senhor ter me concedido domingo pra ir com a família no jardim zoológico da pipoca aos macacos. Ah, mas que sujeito chato sou eu que não acha nada engraçado. Macaco, praia, carro, jornal, tobogã, eu acho. É você olhar no espelho e se sentir um grandíssimo idiota. Saber que é humano, ridículo, limitado, e só usa 10% de sua cabeça, animal. E você ainda acredita que é um doutor, padre ou policial que está contribuindo com sua parte para o nosso belo quadro social. Eu que não me sento no trono de um apartamento com uma banca
das cercas embandeiradas que separam quintais. No cume calmo do meu olho que vê, assenta a sombra sonora do disco voador. Eu que não me sento no trono de um apartamento com uma boca escancarada, cheia de dentes, esperando amor chegar. Porque longe das cercas embandeiradas que separam quintais, no cume calmo do meu olho que vê, assenta a sombra sonora de um disco voador. Não quero mais saber de amar, nem quero mais lembrar o que passei da outra vez. Eu nem sofri porque você mentiu pra mim. Agora vejam só, você sorriu pra mim. Eu vi o seu olhar. Oh, me deixa em paz. Não quero mais saber de amar, pois já estou cansado de você me enganar. Eu bem até prefiro ficar só do que pensar mais uma vez, lembrar o que me fez. Não quero mais amar. O Saragão, no meu sítio, no sertão de Piritiba, dos pés de Guataíba, caju, mangue, cajá. Peguei na enxada com o pé, com um catingueiro, fiz acero, botei fogo, pra ver como é que tá. Tem abacate, jenipapo e bananeira, milho verde, macaxeira, cumande no Ceará. Cebola, coentro, ando, feijão de corda, vinte porco na entorta, empelgado no voar. Com muita raça, fiz tudo aqui sozinho, nem um pé de passarinho veio a terra sem ar. Agora veja, compadre, a safadeza começou, a malvadeza, todo bicho vem pra cá. Só fez perversidade, Pardal foi pra cidade, Piru a minha sacué, cué, cué, dona raposa só vive na maldade, me faça caridade, se vire e dê no pé, já vi trepado no pé da goiabeira, sarigue na macaxeira, tem teta mandoá, minhas galinhas já não fica mais parada, e o galo de mato tem medo de cantar. Não planto caminho de pra boiabana rabo. Eu tô virado no diabo. Eu tô retado com você. Tá vendo tudo, meu filho? Com cara de viado que viu catinguele. Não planto caminho de pra boiabana rabo. Eu tô virado no diabo.
judiado e viu o catinguelê. Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu do outro lado aprendendo a ser louco, um maluco total. Na loucura real, controlando a minha maluqueza, misturada com minha lucidez, vou ficar. É tão fácil seguir por não ter onde ir. Controlando a minha maluqueza, misturada com minha luz. Minha maluquez misturada com minha lucidez, vou ficar, graças a Deus, ficar com cerveja chapado na mesa. Eu vou ficar. Flávio Santos na guitarra, meu irmão, não é brincadeira, não. Baixo Antônio e Ed Nascimento na batera, que está aí dentro de um aquário, está parecendo um peixe. O nome dessa live é Sonho que se sonha junto. Queria dedicar essa música a todos os parceiros, a todos os amigos que contribuíram para que essa live acontecesse, a minha banda, Flávio Guerra, a todo mundo, a todos os parceiros que estão juntos. Então, essa música vai para vocês. Valeu. Sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade. Sonho que se sonha só,
é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade. Sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade. Flávio Guerra, meu irmão. Salve, salve. Estou aqui lendo alguns comentários. Edson Neve, o grande batera de Camaçari, está mandando abraço. Ô, Neve, massa. Neve, meu irmão, forte abraço. Eu estou ligado que você está aí. Você, Paulo, Ailton também. Ailton Rasta também está aí. Ailton me chamou de top model do rock. É, ok, brinca. Cara, sacana. A galera aqui também falando, elogiando muito a banda, dizendo que a banda aqui é sensacional. Claro. Dizendo que Antônio, com suas frases no contrabaixo aí, é muito igualzinho. Muito legal isso aí, esse feedback da galera é importante. Vamos aqui então falar de mais alguns parceiros. Sete Capital Assessoria Salvador, a maior empresa de negociação de dívidas do Brasil. Estou precisando, hein? Redução de 50% a 80%. Acordo exclusivo com mais de 50 bancos e não é judicial. Que massa. Contato: 8146-5475. 8146-5475. O Instagram da galera é @7capitalsalvadorbahia. Bar do Leozinho. Comidas, petiscos, cerveja gelada e boa música. Contato 8838-1730. O Instagram é leo_limaduarte. Auto Center Bahia 528. É uma oficina mecânica padronizada e referenciada que oferece serviços de mecânica em geral. Alinhamento, balanceamento, check-up, eletrônica e suspensão. Contato 8866-3979. O Instagram é Auto Center Bahia 528. SA Autopeças é uma loja no segmento de peças e baterias automotivas, peças originais e procedência com garantia. Bateria dos melhores preços do mercado. Contato 8720-6625. O Instagram é Sa Autopeças Bahia. Rapaz, massa, massa, Guerra. É isso aí, essa rapaziada aí, que eu estou fazendo questão de falar os nomes, porque além das empresas, tem a galera física que são meus amigos, né? Meiriane, um abraço, Meire, Darlan, Biel, um beijão para vocês. Meu amigo Leozinho, tá rapaziada, todo mundo lá em Leozinho. O Leozinho botou um telão lá, tá todo mundo curtindo. Então, um abraço, Leozinho. Mara, que faz um rango maravilhoso, esse rango de lá de Leozinho. Eu, todo final de semana é certo, pai. Sexta-feira, comida baiana lá, bate certo. Robson Avorrai também, forte abraço. Jair de Hollenberg, meu personal stylist. Nalva também, Nalvinha, um abraço. Um abraço ao meu amigo Moisés, meu amigo Henrique aí, SA Autopeças e Autocenter BA. Forte abraço para a rapaziada que está lá no bar de Serginho, lá no Panela de Barro, que também tá junto aqui na live. Lembrando que esses dois mosaicos aqui, um vai para minha casa e o outro vai lá para o Panela de Barro. Então, quem quiser ir lá, pode ir lá e bote o preço lá que pode levar. Valeu, meu amigo Fernando Queiroz. Acesse aí o Instagram do Fernando Queiroz, que é o @fernandoqueiroz765. Está lá, você pode encomendar outro quadro, outro mosaico como esse ou outras artes. Valeu? Então, também queria agradecer aqui, mandar um abraço aqui, um salve aqui da rapaziada da banda. Vamos ver se eu consigo ler aqui. Rebeca também, que está com certeza de lá, de Vitória da Conquista. Lavos Guitar também, meu amigo irmão, que também de vez em quando faz o som com a gente. Por pouco ele não vinha, senão ia descaracterizar a banda, porque é o Trio da Sete, mas na próxima eu vou aumentar o nome da banda para ele participar também. A galera do rock de Vitória da Conquista também. Banda Lugas, meu amigo Deja Marinho, Léo Marinho, show de bola. Raul Seixistas de todo o Brasil, Robson, Heleno e companhia. Edu Barrigas Bar também, meu amigo irmão. Luiz de Batera, que está lá em SP. Também desejar um feliz aniversário aqui a Renata, a Adrian Torres e Iago Max também. E
Também a filha do nosso batera aqui, Sarinha, tá pedindo, estamos mandando um salve aí. Sarinha, seu pai está mandando um beijo grande para você. É, família Fontes. A galera do La Shop também. Ô, velho, fale aí do seu pessoal. Você está com o microfone aí. Obrigado aí pela presença da galera. Mandar um abraço aí pro pessoal da La Shop, empresa que eu presto serviço. Família Fontes, a família que eu amo da minha vida. Minha esposa, Elba e Sarinha, minha filhinha linda. Fica com Deus. Família Souza. Família Souza também. Família Souza. E também o meu amigo também tá junto na live aí, que vai fazer aniversário amanhã. O cara já está comemorando desde sexta-feira. Pedrão. O Rango. E vamos de som, viu? Atenção. Um, dois, três. Muitas vezes, Pedro, você fala. Alô, Leozinho. Sempre a se queixar da solidão. Quem te fez com ferro, fez com fogo. É pena que você não sabe, não. Vai pro seu Pedro, onde você vai, eu também vou.
mas é que tudo acaba onde começou. Mas é que tudo acaba onde começou. Meu amigo Pedro, essa música eu queria dedicar ao meu irmão Pedro. Tá na ilha de Itaparica me assistindo. Tô todo perdido aqui, tem um bocado de papel aqui, eu não tô enxergando nada. Ah, sim, já sei qual é. Já fui, viu? Mas é que se agora pra fazer sucesso, pra vender disco de protesto, todo mundo tem que reclamar. Eu vou tirar meu pé da estrada e vou entrar também nessa jogada. Vamos ver agora quem é que vai aguentar. Porque eu fui o primeiro, já passou tanto janeiro, mas se todos gostam eu vou voltar. Tô trancado aqui no quarto de pijama, porque tem visita estranha na sala. Aí eu pego e passo a vista no jornal. Assistência social. Dois problemas se misturam, a verdade do universo, a prestação que vai vencer. Entro com a garrafa de bebida aqui enrustida, porque minha mulher não pode ver. Ligo o rádio e ouço um chato que me grita nos ouvidos: pare o mundo que eu quero descer. E olho os livros na minha estante, servem só pra quem não sabe ler. E a empregada não bate a porta, explicando que tá toda torta e que já não sabe o que vai dar pra me comer. Fala em nuvem passageira, mas não vê qualquer besteira. Eu não tenho nada pra escolher. E apesar dessa voz chata, passei por Elvis Presley, imitei Mr. Flávio Guerra. Eu já cansei de ver o sol se pôr. Agora eu sou apenas um latino-americano que não tem cheiro nem sabor. E as perguntas continuam sempre as mesmas: quem eu sou, da onde venho, aonde vou dar. E todo mundo explica tudo como a luz acende, como um avião pode. Eu sei que nunca vou usar. Mas agora eu também resolvi dar uma fechadinha, que eu sou rapaz latino-americano. Alô, Belchior, que também tá me se lamentar. Sendo nuvem passageira, não me leva nem à beira disso tudo que eu quero chegar. E fim de papo. O sol da noite agora está nascendo, alguma coisa está acontecendo. Não dá no rádio, nem está nas bandas de jornal. E o vento voa em várias velhas ruas, capim silvestres, achas pedras nuas e cobre asfaltos que guardavam histórias terríveis. Ao som da flauta da mãe serpente, no para inferno da dona gente, danço o bebê, uma dança bem diferente. Não é roupa para o seu, pois o que eu quero é baseado em que você pune, quem não é você.
criança bem diferente. Querer o meu não é roubar o seu, pois o que eu quero é só canção. Sociedade alternativa, sociedade novo é um. É um sapato em cada pé, o direito de ser ateu, de ter fé. Ter pato entupido de comida que você mais gosta, ser carregado ou carregar gente nas costas. Direito de ter riso de prazer e até direito de deixar Jesus sofrer. Galera, desculpa os erros aí, porque a gente tem 50 anos que a gente... O último show da gente foi quando? Foi em massa, não foi, velho? Então, tá liberado aí os erros. Faz parte, então, faz parte do astral. É, vamos lá. Eu dedico essa música a Amanda Ramos. Beijo na boca. Te amo. Tu és o grande amor da minha vida, pois você é minha querida, e por você eu sinto calor. Aquele seu chaveiro escrito love ainda hoje me comove, me causando você. Céu de anil, pensando no jornal. Vou
trás da triste linda zona sul, vai tudo muito bem. Formigas que trafegam sem porquê, e da janela desses quartos de pensão, eu como vetor tranquilo, eu tento a transmutação. Morro seu moço, o disco voador, e leve com você pra onde você for. Morro seu moço, mas não me deixa aqui, enquanto eu sei que tem tanta estrela por aí. Rezando para totens e Jesus, jamais olhei pro céu, meu disco voador além. Já fui macaco em domingos glaciais, a plantas colossais que eu não soube como utilizar. E nas mensagens que nos chegam sem parar, ninguém pode notar, estão muito ocupados pra pensar. Oh, seu moço, do disco voador, me leve com você pra onde você for. Oh, seu moço, mas não me deixa aqui, enquanto eu sei que tem tanta estrela por aí. Enquanto eu sei que tem tanta estrela por aí. Mas não quero ser prefeito, pode ser que eu seja eleito, e alguém pode querer me assassinar. Eu não preciso ler jornais, de sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Papai, não quero provar nada, eu já servi a pátria amada, e todo mundo cobra minha luz. Sou Rafa Luz. Oh, coitado, foi tão cedo, Deus me livre, eu tenho medo. Foi pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar ondas, herói, sou vacinado. Eu sou cowboy, cowboy fora da lei. Corango Kid só existe no gibi, e quem quiser que fique aqui, entrar pra história. Eu não sou besta pra tirar onda de herói, sou vacinado. Eu sou cowboy, cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi, e quem quiser que fique aqui, entra pra história com você. Ah! Da história, que me conte outra. Dê a letra aí, Flávio Guerra, vá. Salve, rapaziada. Lembrando aqui que tem aí o cachê virtual aí da rapaziada. Vamos contribuir aí para que a galera saia ainda mais feliz aqui desse momento. Quero aqui mandar um abraço para algumas pessoas que estão aqui no chat. Nego d'Água tá aqui. Thalita Evangelista, uma grande artista aqui de Camaçari. Eglin Garage também tá aí na live. E Paulo Derrico disse que é amo antigo, mexe com a gente. Esse Paulo é uma viagem. Queremos aqui agradecer também ao Grupo Facilities. É uma empresa de manutenção industrial e terceirização em geral. Soluções industriais e construção. Contato 99-647-7109. Site www.grupofacilities.com.br. Grupo Facilities. Lopes Materiais de Construção. Tudo para sua reforma e construção. Você encontra aqui na Lopes Materiais de Construção. Contato 3042-0773. Endereço
Lago das Sete Portas, 17, Salvador, Bahia. E agradecer aqui também que no chat está chegando aqui muito elogio aqui a galera do Estúdio Sanso, que o som está chegando daquele jeito e está todo mundo dançando e cantando em casa. Vamos lá, Rafa Luz. Vamos sim, Guerra. Rapaz, eu vou agradecer aqui mais algumas pessoas, Lopes em especial, porque Lopes acho que foi o primeiro cara que apoiou a gente, que apoiou no sentido assim de chegar junto, de Lopes, estou precisando disso, Lopes, vamos lá. Então, um abraço aí ao meu amigo Lopes, que eu também não conheço pessoalmente, então é só através de contatos. Meu amigo Roberto Rivelino, do grupo Facilities, que eu também não conheço pessoalmente, mas é um cara que está acreditando na ideia, então, gratidão, viu? Tamo junto, meu irmão. Como é o nome do bar, da galera da cana? Sítio de Estevão, a galera come uma cana, a galera tá comendo água lá, viu, velho? Desde 8 da manhã, só para curtir essa live. Eu queria mandar também aqui um salve aqui para a galera do Bar do Leozinho, tá todo mundo curtindo lá. Do Boteco Panela de Barro também, que tá rolando no telão lá, que eu tô ligado. É isso aí. Eu vou também fazer um agradecimento aqui à turma do Estúdio Sanso, esse estúdio que a gente tá fazendo essa live aqui. Os caras são super profissionais, desde do princípio, tudo o que a gente precisou e pediu aos caras, eles sempre chegaram junto também, estão aqui nessa produção maravilhosa aqui, o som está chegando legal, a imagem está chegando legal, então Estúdio Sanso fica aqui em Camaçari, galera, esse estúdio, muito massa mesmo, então vamos fazer uma música que não está no repertório? Que música é? A maçã não, aí você quer me lembrar. Então, vamos aqui, vamos de paranoia mesmo. Vamos seguir o roteiro. Peraí. Alô, Fernando Queiroz, sua arte está batendo certo, a galera está aqui mandando brasa, viu? Sim, galera, só reforçando que Guerra já passou aí para a rapaziada. Está rolando o QR Code aqui. Opa, é aqui. Aqui. E aí vocês podem contribuir, a gente está desde... O nosso último show foi em março, sacou? Então a galera está sem tocar, a gente que também vive de música, estamos sem tocar desde esse período, sem aquele cover, sem aquele cachê. Então vai ser de muito bom tom a participação e a ajuda de vocês aí do QR Code. Valeu? Então, bom, vamos de som. Toca Raul, 31 anos de saudade. Calma, é paranoia, velho. Tá muito rápido. 1, 2, 3. Quando esqueço a hora de dormir, de repente chega o amanhecer. Sinto a culpa que eu não sei de quê. Pergunto o que é que eu fiz. Coração não diz, eu sinto medo, eu sinto medo. Se eu vejo um papel qualquer no chão, tremo, corro e apanho pra esconder. Medo de ter sido a anotação que eu fiz e não se possa ler. Eu gosto de escrever, mas eu sinto medo, eu sinto medo. Tinha tanto medo de sair da cama à noite pro banheiro. Medo de saber que não estava ali sozinho, porque sempre, sempre, sempre eu estava com Deus. Eu estava com Deus. Eu estava com Deus. Eu estava sempre com Deus. Minha mãe me disse há tempo atrás: onde você for, Deus vai atrás. Sempre tudo que
você faz. Mas eu não via Deus, achava assombração. Mas eu te amei, eu te amei. Vacilava sempre a ficar nula no chuveiro com vergonha. Saber que tinha alguém ali comigo. Vendo fazer tudo o que se faz dentro do banheiro. Vendo fazer tudo o que se faz dentro do banheiro. Dedico essa canção. Aí, vamos. Quando acabar, o maluco sou eu. Tem hora que tá sumindo aqui, velho. Tá meu som. Tá sumindo? É, tem hora que eu tô. A porra do som tá. Fica alto tá a guitarra, às vezes cata. A guitarra? Não, já abaixei. Tá baixo? Baixo demais. É, vamos nessa. Problemas técnicos. Um, dois. Oh, toda vez que eu olho no espelho, a minha cara diz que eu sou normal e que isso é coisa rara. Enfermeira tem mania de artista. Trepa em minha cama, crente que é uma trapezista. Eu não vou dizer que eu também seja perfeito. Mamãe me viciou a saber mamar o peito. Errei. Ahá. Quando acabar, o maluco sou eu. Ahá. Quando acabar, o maluco sou eu. É. O urso que guardava o pulmão da bombaga. Quando acabar, o maluco sou eu. Ah, quando acabar, o maluco sou eu. Eu sou louco, mas sou feliz. O mais louco é quem me diz. Eu sou dono do meu nariz. Em Feira de Santana ou mesmo em Paris. Tudo bom com termo, nem polícia, nem censura. Tudo gente fina, meu advogado jura. Já pensou o dia que o Papa se tocar e sair pelado pela Itália a cantar? Ei, ah, quando acabar, o maluco sou eu. Ah, quando acabar, o maluco sou eu. Paris. Não pulo com governo, nem polícia.
violência nem censura. Tudo gente fina, meu advogado jura. Já pensou o dia em que o Papa se tocar e sair pelado pela Itália a cantar? Ei, ah, quando acabar o maluco sou eu. Ah, quando acabar o maluco sou eu. Ah, quando acabar o maluco sou eu. Portas dos fundos do Oceano Atlântico, cara de baleia, terno e gravata. Seu nome é Peixuxa, é amigo dos peixes, é gente, respira debaixo do mar. Por debaixo do mundo, tal qual Peixuxa, baixo gordo e salgado. Tem gente estranha trabalhando no fundo, que não é peixe, mas não morre afogado. Tudo, tudo, ele é cordial com os peixes. Alô, beija marinho, dá bom dia quando é de dia, boa noite quando é de noite. E se não é dia, e se não é noite, Peixuxa amavelmente da maresia. Chamado de Deus dos mares, ainda guardo em casa o tridente. E quando eu olho o mar com petróleo, eu rezo a Peixuxa que ele fisga essa gente. Rapaz, eu vou até interromper o bloco aqui, que eu vi um comentário de um cara aí, massa, Deja Marinho, que tá ligado na live. Todo agradecimento a esse cara da banda Lugacy. Eu era fã da banda Lugacy. E, por ironia do destino, acabei tocando guitarra lá um tempinho depois. Era moleque, tinha 17, 18 anos. E aí, devo muito ao que eu sei hoje fazer nos palcos a esse cara também. Grande Deja Marinho, Léo Marinho também, grande batera, amigo, irmão. Vocês são minhas referências aqui em Salvador. Vamos... Segue o fluxo. Cinco, quatro, três, dois. Parem, espere aí. Onde é que vocês pensam que vão? Lute, plate, zoom. Não vai a lugar nenhum. Lute, plate, zoom. Não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado e rotulado se quiser voar. Pra lua tá celta, por sua identidade, mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando zim, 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 zim. Flute, plate, zoom. Não vai a lugar nenhum. Flute, plate, zoom. Não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado e rotulado se quiser voar. Pra lua tá celta, pro sol identidade, mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, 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 sim. Flute, plate, zoom. Não vai a lugar nenhum. Flute, plate, zoom.
não vai a lugar nenhum. Olham, vejo só, já estou gostando de vocês. Aventura como essa eu nunca experimentei. Se o que eu queria mesmo era ir com vocês, mas já que eu não posso, vou viajar outra vez. Agora o curte, parte zoom, pode partir sem problema algum. Curte, parte zoom, pode partir sem problema algum. Uma viagem, curte, parte zoom, pode partir sem problema algum. Curte, parte, zoom, pode partir sem problema algum. Boa viagem, meninos. Boa viagem. Olha, Flávio Guerra, vá se aprontando aí que você vai fazer uma com a gente aqui. Tô aqui, minha pô. É, já tá? Ele vai cantar com a gente também, esse cara aí, velho. É, galera... É, infelizmente a nossa live está chegando ao fim. É, eu queria aqui agradecer a todos mesmo que chegaram junto, que acreditaram desde o princípio. Começando por essa banda maravilhosa, eu queria apresentar aqui os meninos. Flávio Santos na guitarra aqui, meu parceiro, amigo, sou fã desse cara aqui, toca muito. Meu amigo Antônio aqui também. Pode falar o apelido dele, velho? Pode. Pode não, não vou falar não, não vou falar não. E Antônio também está mandando um abraço para a prima dele. Como é o nome da sua prima, velho? Andréia, minha família Oliveira. Ah, família Oliveira? Família lá de Feira. Ah, família lá de Feira. Um abraço aí para a Andréia, toda a família dele lá de Feira. Oh, e licença aí para a prima dele também, que está no chat aqui, vou mandar um alô. Jane Oliveira. Pronto. Aproveitando, Ed Nascimento ali na batera também. Grande cara, fantástico. Você tem um bocado de fã, velho. Toda hora chega um comentário. Rapaz, quem é esse batera? Deve ser porque é bonito, né, velho? Queria fazer os agradecimentos finais aqui também. Minha mulher diz isso todo dia. Coitado. Val Trompete tá mandando um beijo pra você aí. Quem? Val Trompete. Val Trompete, Val, meu amigo e irmão, rapaz, trompetista de primeira, Val. Val é um cara fantástico. Você ainda vai tocar comigo, viu, velho? Galera, eu queria agradecer agora aqui, um agradecimento geral, a Bado Leozinho, que a turma tá lá curtindo a nossa live. Tá batendo certo lá. Moraes Empreendimento, meu amigo João Moraes. Vet Clean, meu brother Renato. Boteco Panela de Barro, Célia Quilim, Sérgio... Célia Quilim, Sérgio Pinto. Tamo junto. Meu amigo, sempre que posso, tô lá. Ontem, essa semana mesmo fui lá bater lá um rango lá, maravilhoso também. SA Autopeças também, meu amigo Henrique. Salve, salve, saudações, Henrique. Também. Primos Informática, Auto Center... Pulei um aqui, Auto Center BA também, meu amigo Moisés. Eu precisei de uma bateria em casa lá, ele me indicou a SA Autopeças, mas ele já falou, velho, traga o carro aqui para a gente dar um check-up geral. Então, eu vou, essa semana eu vou lá, viu, na Autopeças, ou Auto Center BA 528, meu amigo Moisés, que está no Panela de Barro lá, com a turma lá também curtindo. Primos Informáticas, Adriana também, gratidão. É, gratidão também ao meu amigo Leto, o Wellington, contador. Vou precisar do seu serviço também, eu acho que eu vou abrir uma empresa, viu, velho? Vou começar demitindo esses caras aqui. Lopes Materiais de Construção, meu amigo Lopes. Marias Gasolina, que está lançando um burger hoje, o Corsair 73, entra lá no Marias Gasolina. Alô, Pati, um beijo. É, Sete Capital Assessoria Salvador, Meriane também, beijo. Doutor Breno, pré-candidato a prefeito da cidade de São Sebastião do Passé. Grande abraço. Meu amigo e irmão também, a gente já fez vários eventos e vai continuar fazendo, viu? Leve fé. Raul Seixas Festa, Raimundo Barriga, meu amigo e irmão também, tamo junto. Grupo Facilities, um abraço aí à rapaziada do Roberto Rivelino, Grupo Facilities. Certo? É, tem aqui também ao nosso artista querido, Fernando Queiroz, que é o responsável por esses dois mosaicos, como eu já falei, dois mosaicos, que vai ficar exposto lá no Panela de Barro, um desses. Um eu vou levar para casa, eu acho que um eu já tô, gostei tanto que eu vou levar para minha casa, viu, Fernando? Fernando Queiroz também, meu amigo. É, queria... Obrigado! Com drive, né, velho? Agradecer a Raulzada também, da Bahia, daqui de Salvador, meu amigo Papa, forte abraço. Estou com saudade aí do Largo Pedro Arcanjo aí, viu, para a nossa rausada aí. É, Raul Seixista de Salvador,
Queria agradecer também a minha família, a família Luz, que tem me dado apoio. Também ao meu irmão Pedro, em especial, que está chegando agora. Meu amigo irmão Pedro. Amanda Ramos também. Um beijo, te amo. E, para terminar, os meus agradecimentos, agradecer esse cara fantástico, que eu chamei ele aqui de última hora. Flávio Guerra, chegue mais, velho. Tamo aí. Chegue mais aí. Vai fazer um som. Vou até passar o violão, que vai pegar fogo aqui agora. Salve, salve. Sanso, aumenta um pouco geral para mim aí, na moral. Sanso, meu irmão. Pronto, bem lembrado. Vou agradecer meu amigo Sanso aqui pela recepção calorosa aqui no nosso, no, nesse estúdio maravilhoso. Eu indico, super indico a galera que quer fazer live, quer fazer gravação. Procure o Sanso, que a recepção é maravilhosa. Os caras trabalham com qualidade, com segurança. É isso aí. Obrigado, viu, Sanso. Tamo junto, meu irmão. Então vamos nessa. Valeu, banda. Vocês são foda. Sou fã de todos vocês. Quem, rapaz? A galera do chat. Ah, a galera, não, agradeci. Tem gente aí do Paraná, tem, São tem Sebastião uma... do Passé. É, Ponta Grossa, tem uma rapaziada de Ponta Grossa também, a família Furacão tá na área aí. Benjamin tá assistindo, Luciano Robô, meu amigo Benjamin. Gilson Moura lá do Sindicato dos Gilson Músicos. Gilson Moura, Sindicato dos Músicos. Rapaz, é muita gente. Tem uma galera aí, é complicado você filtrar. Mas gratidão a todo mundo que curtiu, que compartilhou, que postou aí no Instagram, no Facebook. Gratidão, gratidão meu amigo Vini também, que lançou lá no Jornal à Tarde. Gratidão mesmo. Então vamos de som, vamos de Aluga-se o Brasil. Valeu, Sanso, tamo junto. Parou aqui pra mim, velho. Parou aqui. Ao vivo é assim. Aqui chegou bonito agora. Chegou? Ave Maria. Será que é pra bateria? Na última música, mas assim mesmo, faz parte. Quero mandar aqui um abraço também pra Ed Vox, que tá aí ligado. Ed tá ligado, tá liberado, meu irmão. Um beijo no coração do velho. Vai aí, a banda é guerra. Pode fazer aí. Solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar. A solução é alugar o Brasil. Nós não vamos pagar nada. Nós não vamos pagar nada. É tudo fim, tá na hora, agora é fim. Vamos embora da lugar. Vindo entrar, porque esse imóvel está pago. Estrangeiro, eu sei que eles vão gostar. Tem o Atlântico e tem vista pro mar. A Amazônia é o jardim do quintal. E o baladeiro faz o nosso quintal. Nós não vamos pagar nada. Nós não vamos pagar nada. É tudo fim, tá na hora, agora é fim. Vamos embora da lugar. Os vindo entrar. Não vamos pagar nada, nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora da lugar. Os gringos entrar, que esse imóvel tá pra alugar. Pagar nada, nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora da lugar. Valeu, rapaziada. Tamo junto, toca Raul. 31 anos de saudade. Salve, Raulzinho. Eternamente. Valeu, Neyve. Valeu, Paulo. Gente boa. Valeu, Neyver. Valeu, rapaziada. Até a próxima.